Esse cara que não atende, velho. Cadê esse cara que não atende, velho? E Lustre, beleza, velho? Você tá onde, mano? Você tá onde? Ó, lotado aqui, tá cheio, velho. De gente desocupada sem fazer nada, mano. Ó, a melhor coisa que você faz é ficar na sua casa mesmo com sua mulher aí de boa, valeu? Foi mal, foi mal, foi mal.